exigir menos concorrência para proteger um mercado que na minha opinião, que não é razão, é totalmente injusto. Chega a ser covarde. Chineses estão importando mais carros para o Brasil do que estão vendendo, além da sua demanda. E isso está preocupando a Anfávia, que é a associação de fabricantes de carros aqui no Brasil, que está com medo de uma concorrência desleal e está implorando pela volta imediata do imposto de importação, que está voltando gradativamente. Afinal, quem é que está certo, quem é que está errado nessa situação? Bora para o vídeo para a gente descobrir. <music> Fala aí, tudo beleza? Meu nome é Vinícius e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Te convido a ficar comigo até o final do vídeo, coloca aí em 1.5x, 2x para você conseguir assistir o vídeo, porque o tema é picante, tá pegando fogo. Vamos lá! A associação que representa as montadoras que fabricam e montam carros aqui no Brasil, Anfávia, está deveras Preocupada, pessoal. Está achando que está tendo uma concorrência desleal. Eu já falei sobre isso aqui no canal. ameaçaram até fechar fábrica se o governo não voltasse logo. O imposto um de importação de uma vez só. Lembrando que ele é gradativo, beleza? Pois é, mas tem um artigo da revista Quatro Rodas que a gente vai conferir agora. Lembrando para você com link, fonte, créditos na descrição aqui embaixo do vídeo, se você quiser ler na íntegra, tá? É, mostrando números aí que realmente a Anfávia está muito preocupada. Compraram mais carro do que estão vendendo. Pois é, afinal aproveitaram né? a volta de mais um imposto para trazer mais carro da gringa, da China, para cá. Então vamos lá reagir isso daí e conferir. Taca na tela, vamos lá. E com você na sua tela, a matéria da revista Quatro Rodas por Henrique Rodrigues. Pois é, pessoal, vamos lá. Estoque de carros chineses no Brasil é gigante e supera vendas em 2024. A associação dos fabricantes teme que o enorme estoque leve a grandes descontos de carros chineses até o final do ano. Anfávia, a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, divulgou um dado interessante sobre a atuação de marcas chinesas no Brasil. Seus estoques superam todas as vendas que fizeram de janeiro a agosto desse ano. Seja nas concessionárias, em portos ou pátios, aguardando o processo de desembaraço aduaneiro após o desembarque no Brasil e o transporte a 81.700 carros da marca, como BioAdi e GWM em estoque. De acordo com Márcio De Lima Leite, presidente da Anfávia, o número supera os 72.476 veículos chineses comercializados no Brasil entre janeiro e agosto desse ano. A matéria fala, meus amigos, que o crescimento de 2024 em relação ao ano passado foi de 339%. E no ano passado, os carros chineses representavam 8% dos veículos importados para o Brasil. E agora, em 2024, representam 26%. E os carros argentinos caíram de 65% para 46%. Continuando, aqui o estoque de carros chineses esteve abaixo dos 20 mil carros até abril desse ano. Quando, antes de entrar aí mais uma etapa do imposto de importação que está sendo aumentado gradativamente, os chineses que trazem carros elétricos e híbridos, ou seja, carros eletrificados, aproveitaram e começaram a trazer um monte de navio lotado de carros. Para o Brasil, para aproveitar justamente é, antes que aumente mais uma etapa, trouxeram mais carros para aqui para serem mais competitivos. No pico, na virada de junho para julho de 2024, havia 86.200 carros chineses em estoque, o que seria suficiente para garantir nove meses de vendas de acordo com o ritmo atual, né? pouco abaixo das 10 mil unidades emplacadas por mês aqui no Brasil. Afinal, o que preocupa a Anfávia é como esse volume pode afetar o mercado brasileiro com o risco de haver excesso de promoções nas marcas chinesas daqui para o final do ano. Abre aspas aí que o presidente da Fábia falou: esse volume em estoque é o maior da nossa história. Ele falou numa coletiva de imprensa e ainda completa: abre aspas, uma regra de mercado é quando você tem mais oferta, você acaba tendo preços mais competitivos. E hoje 80 mil veículos em estoque. Agora, se essas empresas vão reexportar esses carros ou colocar no mercado interno, se vão manter esse preço ou não, é uma questão que não sei dizer, disse novamente o presidente da Anfávia. Vamos continuar que o negócio está quente. Empresas de logísticas na região de Vitória, Espírito Santo. Contratadas pela de Volvo, por exemplo, estão inclusive expandindo seus pátios. Um deles, que é grande ali, o maior, em Cariacica, Espírito Santo, para receber ainda mais carros que chegam nos portos de Vitória e Vila Velha e passam pelo processo de nacionalização, entre aspas, né? que recebe manual, logotipo, adesivos para o padrão brasileiro ali mesmo. Esse crescimento exponencial das importações de carros chineses é um dos argumentos da Fábia para pleitear e pressionar o governo a retomada total do imposto. De importação para carros elétricos e híbridos, pessoal. Pois é, e o vice-presidente e ministro de Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços está admitindo que vai avaliar o pedido da Anfávia. Bem pessoal, que vocês estão sabendo aí que a Anfávia está pressionando o governo para voltar esse imposto de uma vez só, isso não é novidade, eu já abordei isso aqui no canal, inclusive até ameaçaram fechar fábricas, né? Complicado isso, né? Justamente para pressionar a volta. Desse imposto, logo para dar uma freada nos chineses, mas aguenta aí que a gente vai expor fatos, né? E antes, claro, vamos analisar fatos também. Eu vou colocar para você na tela aí é, o número de placamentos de fabricantes chineses que estão vendendo carros importados aqui no Brasil. Eu coloquei GWM, BWG, Jack, que são os principais importadores, beleza? E vamos ver aí se realmente a demanda cresceu, aumentou, se está estagnada. Vamos lá, ataca na tela. Lembrando que eu montei esse gráfico para você ter uma noção na linha do tempo, até agosto desse ano, que tem números acumulados de janeiro até agosto, tá? A BYD emplacou 45.358 carros até agosto de 2024. A GWM, que está em segundo lugar de vendas chinesas aqui no Brasil, 18.408 carros. E a JAC, 1.111 carros emplacados até agosto desse ano. Meus amigos, eu não coloquei a Caoa Cherry aqui nesse gráfico, porque a Caoa Cherry... Eles fabricam os carros aqui, na verdade, eles montam né, em regime de CKD. As peças vêm da China, eles fazem a soldagem, pintura e a montagem das peças por aqui. Tá? E o Arriso 6 é o único carro da marca da Cavalieri que é importado para o Brasil. Só que vende tão mal, tão mal, tá sumido das concessionárias, que é irrelevante também desmembrar um número desse, tá bom? E você viu nos números da reportagem: 72.476 carros importados. É diferente se você somar todos esses números que a Fena Brave computou. Por quê? Veículos comercializados incluem veículos que ainda não foram emplacados. E a Fena Brave só lida com estatísticas de emplacamentos. Beleza, por isso que o número de veículos chineses comercializados vai ser um pouco maior do que os veículos chineses já emplacados. Belezinha. E vamos lá novamente na Fina Brave que eu vou listar para você aí só para a gente conseguir analisar melhor o lance de vendas e demandas, os carros da Bio ID que são vendidos emplacados aqui no Brasil de janeiro a agosto, para você ter uma noção da marca que está em ascensão no segmento de veículos eletrificados aqui no país. Taca na tela. Eu montei para você uma tabela com os dados oficiais da Fianna Bravo, com os carros mais vendidos da Biodi entre janeiro e agosto de 2024. Vamos lá. O Song Plus é o líder de vendas da marca aqui no Brasil e não é totalmente elétrico, é um híbrido plug-in, emplacando 14.695 carros até então. Em segundo lugar, temos o Dolphin Mini, que é 100% elétrico, que emplacou 12.843 carros até o momento. Em terceiro lugar, temos o Dolphin convencional, que não é o pequenininho, que emplacou 12.133 carros até então. Em quarto lugar, temos o Sedan SEAL 100% elétrico também, que emplacou 2.644 carros até então. Em quinto lugar, temos o SUV compacto totalmente elétrico, que é o E-One Plus, que não tá vendendo bem, né? que emplacou 1.691 unidades. Em sexto lugar, temos aí o BYD King, que é um sedã médio híbrido plug-in com o mesmo conjunto do Song Plus, que emplacou até então 1.055 carros. Em sétimo lugar, temos aqui o BioID Tan, que é um SUV grandão, totalmente elétrico, que emplacou 163 carros. Em oitavo lugar, o BioID T3, que emplacou apenas 96 unidades. E aquele sedã elétrico, que é o Han, emplacou apenas... 30 unidades. E, em último lugar, o Biodig D1, que emplacou 8 unidades em 2024 até agosto desse ano. Agora que temos todos os fatos, vamos discutir aí o que está que acontecendo. Primeiramente, a gente viu que a venda de carros chineses ainda está em alta aqui no Brasil, apesar de estar se estabilizando. A gente viu gráficos aí que não estão assim. E sim, né, tendendo a estabilizar. Cai, sobe, cai, sobe, que vai criando... Um platô de estabilidade, aquele hype do começo de 2023, né? Até aqui, que teve um boom de vendas, está começando a se estabilizar. E claro, né, pessoal? Os carros chineses, se você comparar com carros feitos aqui, tirando o fato de serem elétricos ou eletrificados, tem um custo-benefício muito tentador. Afinal, eles têm um acabamento melhor do que os carros feitos aqui, são mais tecnológicos, chamam mais atenção, são mais modernos e chama muita atenção. Porém eu quero te falar que, apesar de ter um custo-benefício interessante, não são carros baratos. Estão muito acima ainda da média do que o brasileiro comum pode comprar. Beleza? E as montadoras eu acho que tiveram uma expectativa muito maior do que a realidade de vendas por aqui. Por que, pessoal? Executivos chineses são muito agressivos no quesito de vendas, então eles invadem mesmo, despedem os seus produtos nos países que estão vendendo e lotam sim as lojas de seus produtos. Só que, você viu na matéria da Quatro Rodas que as vendas estão menores do que o estoque comprado, mas a gente tem que considerar também que os chineses fizeram isso por causa do Aumento de impostos gradativos, então trouxeram carro para caramba para estocar aqui e que se lasque para vender depois, né? Vão vender sim com grandes descontos porque estão encalhados em portos, em empates e também em concessionárias. Ou seja, a oferta desses carros tá maior que a demanda pessoal. Então, o que, que acontece para você desovar o estoque? Vai ter desconto para vender e é isso que está preocupando a Fávia, que é a Associação de Fabricantes. De veículos aqui no Brasil, né? Mas e o medo da Anfávia? Será que eles estão certos ou errados? Bem, sim, eles estão certos e também, na minha opinião, estão errados. Belezinha, eu sei que eles estão vendo os números aí, né? Que estão vendendo menos carros do que o que tem em estoque, e isso pode provocar uma concorrência desleal. E é isso que eu quero te falar: que esse medo da Anfávia é plausível, sim, senhor. Afinal, né pessoal, fabricar um carro na China é muito menos custoso do que fabricar aqui no Brasil. Então, muito conveniente fabricar na China e trazer para o Brasil mesmo com imposto de importação, o custo desse carro lá na China vai ser estrondosamente menor do que o custo de um carro fabricado aqui no Brasil, né? Entendeu por que, que a Anfávia está chateada com essa concorrência desleal? Quando eu falo Anfávia, eu falo Jeep, Fiat, Peugeot, Citroën, Volkswagen, é... Toyota, Honda, GM, todo mundo que produz carro aqui, né? Por isso que o medo deles é real, porque realmente nessa parte de custos é um pouco desequilibrado, né? E de fato, meus amigos, os preços de carros vendidos e fabricados aqui no Brasil é atrelado diretamente à carga tributária que é excessivamente alta em todo o processo produtivo, aquele famoso imposto em cascata ou em cadeia. Porém, a gente tem exemplos clássicos aqui no Brasil de que não somente o imposto encarece o carro aqui. E sim, também o lucro das montadoras. Frisando para você que eu não sou contra lucro, tudo bem? Mas a gente tem que ter essa noção: que o lucro das montadoras aqui no Brasil é muito alto. Afinal, o preço de carro aumenta todo mês aqui no Brasil, acima da variação cambial, que é o dólar, e também acima da inflação. Então fica um negócio meio esquisito, né? Colocar a culpa só nos impostos, que tem culpa, mas não é só ele o culpado. Mas a gente pode resumir que o custo das estrangeiras chinesas são menores do que os brasileiros, né? As montadoras que estão sediadas aqui, que não são brasileiras, mas que têm fábricas aqui no país, né? E agora a parte por que, que a Anfávia ela está certa e também está errada. Meus amigos, protecionismo é uma medida válida para você proteger a indústria nacional. Só que você, analisando, por exemplo, nos Estados Unidos, existe também protecionismo. Porém, lá o cidadão americano, ele pode comprar um GM ou um Ford... Ou comprar um produto, um carro importado, entendeu? A competitividade é igual em termos de qualidade, já que no Brasil não, aqui a gente tem um Polo Trek a 90 mil reais. E você tem um chinês muito superior, um pouco mais caro. Melhor dizendo, você tem um Polo aí com High Highline, no preço de um Bio ID Mini. Que apesar de ser elétrico, oferece muito mais do que um polo desse intermediário, um Argo, um HB20, não é mesmo? Então, proteger essa indústria que não é justa com o consumidor não é algo eticamente correto. Veja bem, eu estou falando eticamente, não juridicamente, porque o capitalismo tem esse lance de preço mesmo, né? É engraçado que essas empresas aí, tão capitalistas, reclamam né? quando chega uma concorrência de fora, não é mesmo? E todas essas marcas, Peugeot, Jeep, Toyota, Honda, Volkswagen, GM, Hyundai, Renault, estão reajustando sempre seus veículos acima da inflação e acima da variação cambial. Aí chega um carro chinês, que não é feito aqui, beleza? Mas que está começando a pagar imposto de importação de forma gradativa. Aí coloca um preço mais interessante. O que o consumidor daquela faixa de preço ali de 120 mil reais, mais ou menos, ele vai querer? Pô... Eu vou querer o chinês, que tem um acabamento melhor, que tem a mídia grandona que gira, que chama mais a atenção, que é tudo em LED, não é mesmo? Eu vou comprar um carro de 120 conto feito aqui? Não. E é isso que a Anfive está reclamando, da concorrência desleal. Mas pensa bem comigo, meu querido telespectador: é justa essa concorrência da parte dos fabricantes nacionais, eticamente falando, oferecendo carros mal acabados, carros mais simples? Por um preço de um chinês mais equipado? Não estou nem falando do mercado, a revenda, se é elétrico ou não. Pensa comigo, proteger uma indústria dessa é eticamente correto? Que eles estão sempre juntos ali, aumentando os preços em conjunto, né? Deixando produtos cada vez mais caros Eu quero a sua reflexão nos comentários E outra coisa, na minha opinião, tá pessoal? Lembrando que opinião não é razão Na minha opinião, as montadoras brasileiras Ou seja, que tem fábricas aqui Estão chorando de barriga cheia Porque se você for lá no site da Fianabrave Vai ver que Volkswagen, GM, Fiat, Toyota, Renault Estão vendendo carro pra caramba Não estão sendo afetados por essa concorrência chinesa Eu acho que eles querem toda... O bolo não querem dividir nenhuma fatia com ninguém. E mais uma vez, a minha opinião, você pode discordar de mim porque não é fato. É muito mais fácil você brigar para aumentar o imposto do gringo, que está trazendo produtos mais competitivos, do que você criar produtos mais competitivos com preços competitivos, em vez de ficar aumentando aí todo mês acima da inflação e da variação cambial, tá? É mais fácil você pedir imposto para esse pessoal que está concorrendo aqui, né? Muito engraçado. Só que não. Ou seja, se nós tivéssemos carros melhores, a preços mais justos, como era antes da pandemia, eu falei justo, não falei barato. Antes da pandemia, gente, antes da nova estratégia das montadoras, o preço era mais justo. Né? As pessoas conseguiam comprar carro, né? Hoje em dia está muito injusto. Porque a estratégia das montadoras mudou, como eu canso de falar aqui no canal. Estão tirando carros de entrada de linha porque são carros que têm maior volume de vendas, porém menor faixa de lucro, para colocar carros mais caros que vendem menos com maior faixa de lucro. Repito, lucrar mais não é problema, mas exigir menos concorrência para proteger um mercado que na minha opinião, que não é razão, é totalmente injusto, chega a ser covarde isso que eles fazem, colocar esses carros tão caros que não oferecem tanto como os importados chineses, né? E querer praticamente um monopólio é uma coisa realmente um pouco questionável, não é mesmo? Eu vou te dar um exemplo aqui que não é somente o imposto que encarece os carros aqui. O Renault Quid elétrico que veio a 147 mil reais, já teve aumento até 149.900. Hoje ele custa 99.900 zero quilômetro. Baixaram 50 mil reais do preço sugerido para o público na tabela do carro. Não é descontinho de concessionária não, gente. E aí? Será que eles têm margem de lucro ainda? Claro que tem, senão simplesmente parariam de vender esse carro por aqui, gente. Ó, vamos botar a cachola para funcionar. Então, não é só os impostos que fazem o preço do carro ser extremamente caro e inviável aqui no Brasil. É uma questão de lógica. Claro que o imposto tem culpa, mas não é só isso, gente. Vamos cair na real. E eu, sinceramente, de coração, eu queria que a previsão de colegas no ano passado fossem reais. Que carro zero quilômetro, normal, combustão, ia baixar de preço por causa da concorrência chinesa. Alguns até baixaram, mas são carros de 150 mil para cima, que é um público muito restrito. Eu queria que carros abaixo de 100 mil reais ou de 120 mil para baixo realmente baixassem o um preço com essa invasão chinesa. Infelizmente não aconteceu, porque Mobi, Quid, Polo, Onix, etc. e tal só subiram preço do ano passado para cá. Eu acho isso muito chato, viu? Na minha humilde opinião de bosta. Agora, Vinícius, será que realmente vai ter grande desconto para desovar esses carros? Vai ter desconto, sim. A gente viu que a Bioed recentemente teve um desconto muito grande de carros encalhados do ano passado, e isso vai acontecer esse ano também. O problema de você comprar um carro desse com grande desconto e que ficou em um estoque muito tempo, né? é aquele lance, né, que você tem que estar tá desapegado com a parada de revenda, de desvalorização, porque esses carros na revenda, porque estiveram desconto, eles vão ter uma depreciação muito maior. Se você é apegado a revenda e desvalorização, esqueça, não compre. Agora, se você não liga para isso e tem a grana, vai fundo, porque um desconto é uma boa, né? Mas é isso aí, eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui no canal. Polêmico esse tema, né? Mas é um tema do nosso mercado que a gente tem que abordar sem rabo preso com ninguém, beleza? Agora conta pra gente aí nos comentários o que você acha disso, hein? Anfava tá desesperada? De barriga cheia ou não? Comente, compartilhe esse vídeo. Com todo mundo que você conhece, grupos, WhatsApp e redes sociais. Me siga no Instagram, Vinícius Azara. ou a página do canal também, Meu Carro Lifestyle. Deixa aquele seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho das notificações. Te convido a conhecer os outros vídeos aqui do canal. E se você gosta de games antigos, conheça o meu segundo canal, O Videogame Lifestyle. Mas tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Valeu!